Olhe para a sua sala. Tudo impecável, certo? Mas fora do inverno, aquela lareira que deveria ser o destaque do ambiente vira um ponto negativo. Um aspecto sujo e chamuscado que desvaloriza todo o seu projeto de decoração. É um incômodo visual que muitos ignoram, mas que compromete o charme da casa o ano inteiro. O segredo para manter o visual de lareira nova não está em manutenções constantes, mas na engenharia de ponta. Viajamos até a Itália, no coração da La Nórdica, para entender como eles resolveram o problema que todas as outras marcas ignoram. Este é o Nordiker. À primeira vista parece apenas um revestimento claro, mas ele é um material refratário, patenteado com uma composição ultra secreta. Ele foi desenhado para resistir a temperaturas extremas e, mais do que isso, para ser um agente ativo de limpeza. Graças à sua altíssima inércia térmica, o Nordiker provoca o fenômeno da pirólise. Na prática, enquanto a lenha queima, o próprio calor do fogo consome toda a fuligem e resíduos. O interior da câmara de combustão se autolimpa, recuperando aquela cor clara e radiante em tempo real. O resultado? O vidro permanece limpo por muito mais tempo, e o visual da lareira é sempre de uma peça que acabou de sair da loja. Lareira sempre limpa. Design europeu que valoriza o seu imóvel 365 dias por ano. É a união perfeita entre a força do aquecimento e a sofisticação da decoração. Para quem busca o que há de mais avançado em projetos de alto padrão e não abre mão da perfeição estética, exija o selo de originalidade La Nórdica. Exija o Nordiker.